Olá pessoal do canal Qual o Defeito, bom? Então, isso aqui a gente tá com defeito desse micro-ondas Panasonic. O cliente está reclamando que não liga. E foi testado o fusível da baixa, tá tudo ok, tá? Foi testado o termostato, tudo ok. A placa foi retirada, testado separadamente, também tá ok. E o micro-ondas continua não ligando. Aí eu fui detectar que o cliente mexeu nesse conector aqui, ó. Ele trocou. E assim que eu fui abrir, ó, como que estava ligado. Terra e comum e o neutro solto. Desse jeito não tem como ligar mesmo, né? Tá bom? Fica a dica aí que se não ligar nada, pode ir na tomada que com certeza ligaram errado.